chorar agora se lembra dos seus amigos e amigas, aqueles que o alegraram e que de certa forma o enganaram por medo, por inveja, por ordem, por ódio, por corrupção. Seja lá qual for o motivo, são meus amigos e amigas, pois um amigo de verdade é maior que a maldade e a falsidade.